da cidade que vocês não veem, poucos veem, são quase 2 da manhã. Vim trazer o lixo e lembrei-me de vir até aqui, está ali o pessoal a jogar basquete. E não é só rega feita pelo caminhão cisterna, também há aqui esta, que julgo que foi isto, ai que agora vou apanhar com um vindo daqui, vou estar a apanhar, sorry. E estava a dizer que tipo fugir, que já estava a apanhar ali do outro lado e agora estou a apanhar deste, agora apanhei deste. Primeiro banho que este telemóvel apanhou. Continua, estou tramado. Mas dizia, esta é a parte que vocês não veem. E também se nota, assim se consegue ver, notar bem, o aqui os tapetes, os diferentes pedaços de tapete de relva, que não cresceu aqui, veio já assim em tapetes e foi colocado aqui. Uma mesa nova, aliás, ainda não são 2 da manhã. That's it. Gravação à youtuber, para quem quiser conhecer um bocadinho aqui melhor da zona do cais da Fonte Nova e daqui do monumento ao ovo mol, estava já para dizer ao ovo doce, não, ao ovo mol, aqui do outro lado do cais. Temos o Melian Ria, 4 estrelas, ali o Centro de Emprego e Formação Profissional, acho que sim, também funciona, é onde está o Executivo da Câmara e todo o pessoal administrativo, e é o Centro de Congressos da Aveira, claro. Eu lembro-me de, por acaso, ter explorado a fábrica, ainda quando... Ainda antes da recuperação, da restauração, como está agora, e quando ainda estava tudo em escombros, só paredes, tudo caído, a única coisa que estava de pé era realmente a parte da chaminé. E lá dentro encontramos, por acaso, um molde da mocidade, para fazer os escudos da mocidade portuguesa. Dos tempos de Salazar. E por acaso estava uma pessoa connosco que nós costumámos brincar que era do Partido Comunista, mas pronto, eu não vou dizer quem é. Já foi quando estava na Associação de Estudantes, nos primeiros anos, aqui na Universidade de Aveiro. Eu estou sempre a olhar para o sítio errado. Tenho que olhar ali para a câmara e estou a olhar para o sítio errado. E aqui está o monumento aos ovos moles, acho que é isso, com a rega a ser efetuada agora, 1h20 e tal. Liga-te, não é o contrário, tem que ser assim. 1h26. Um bocadinho já apanhei ali umas gotículas, não foi uma chuvada assim, nem foi nada preocupante, só apenas umas gotículas.
Eu vivo mesmo ali, naquele prédio, ali. É o que tem as luzes nas varandas e essas coisas todas. Muito fácil de identificar. Não me assaltem a casa, por favor. E vou voltar a casa. Tchau.